No livro de Salmos, capítulo 46, versículo 7, a Bíblia diz: "O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio." Aqui o salmista está declarando toda a sua confiança no Senhor por conhecer a história e saber o que Deus fez por Jacó. Jacó, no caso, Israel. Ou seja, tudo aquilo que Deus fez por Israel, aqui o salmista sabia que Deus faria também por ele. Então, em nome de Jesus, eu quero lhe encorajar a você entender que tudo que Deus fez pelo seu povo, Deus fará por cada um de nós, porque nós somos também o seu povo. Eu tenho certeza, meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, que nós todos passamos por momentos muito difíceis, momentos onde talvez não saibamos nem o que fazer, muito menos para onde ir. Mas eu quero lhe dar uma dica: vamos todos correr para os pés de Jesus, porque em Jesus nós sempre teremos todas as respostas, não só as respostas, mas tudo aquilo que nós necessitamos, tudo aquilo que o nosso corpo necessita, nossa alma necessita, o nosso espírito necessita. Então, em nome de Jesus, busque ao Senhor nosso Deus, porque dele vem o nosso socorro. Da mesma forma como o salmista aqui declarou, nós também declararemos que o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Que Deus te abençoe poderosamente, em nome de Jesus.